Bota na frente. Vambora. Aquecer esse front. Essa aqui é boa pra quem quer pegar Touch Race, ó. Mandei as primeiras séries. Agora, parte pra parte... pull-up press, começando pelas pegadas sem falso grip, beleza? Vou alternando as pegadas até as mais fáceis. Vambora. Agora vão ser pronadas, hein? Sem falso grip. Começar a meter falso para facilitar, mas já tá pesando bem as pull-up. Só mais um, que essa aqui machuca o meu pulso. Vambora. Beleza, a partir daqui o treino começa a ficar mais de boa, mais leve, né, no caso, mais fácil. Eu que não sou bobo nem nada, vou tacar um pezinho ali no quadril pra ter uma tensão mecânica mais leve. Pegada fechada agora pra fechar o treino. Fechada pra fechar. E é isso aí. Com peso, hein?
fazendo duas pull-up, então vou botar mais 2 kg, 4 kg de pull-up no front. Vambora. Nossa! Vai estar achando que foram muitas séries, mas eu tô treinando força. Quero ficar mais forte no front, então não posso chegar até a falha. Se eu chegasse até a falha, eu estaria reduzindo aí o volume e estaria trabalhando mais hipertrofia. Falha muscular serve para hipertrofia, de um modo bem simplório, assim falando. Como eu estou trabalhando front, trabalhei em alta intensidade sem chegar até a falha. Eu quero força, não quero shape, tá bom? Esse canal aqui não é um canal de alguém que idolatra o seu shape. Tudo que eu tenho de shape é uma recompensa da performance no street workout. Show? Agora para fechar mesmo, de verdade, o treino. Fazer um 2-2-2, toe to pull up e press. Simbora.